Aí, galera, que se chama Canadá, tudo bem com vocês? Estamos aqui fazendo exercício já, recuperando-nos. Como eu prometi a vocês, que eu ia voltar mais forte. Estamos aqui já, ó. Casa já. Tô aqui no Brasil, cheguei em casa. Olha, tá lá o baralho lá. Lá atrás tá o baralhinho. Tô suado pra caralho. Os bigodes. Até os bigodes tô deixando, cara. Tô fazendo flexões por enquanto. E também tô fazendo. Estou fazendo assim, levantadas assim. Levantando e descendo, sabe? Aí, ó, o sol. Tá muito quente hoje. Por enquanto, eu tô treinando aqui no trailer, por enquanto. Aqui dentro da caravana, por enquanto. E é isso. Estamos aí, estamos voltando aos poucos. Tô suado pra caralho. O trapézio, cara. O trapézio tá vindo já, hein? Tá vindo já o pump. Como, cara? Tá saindo da jaula um monstro. Tá saindo da jaula um monstro. O monstro tá voltando, hein? Tá muito quente, cara. Tô treinando aqui por enquanto na caravana, né? E deixa eu ver. Quinta-feira eu tenho cita com um traumatólogo. Tem que ir lá umas 3 horas da tarde, quinta-feira agora. Pra ele analisar, né? O pé tá indo bem, tá? Graças a Deus, tá bem. Tá certinho, tudo. Não tiro, não, porque é vergonhoso tirar a cara. Minhas pernas já são magras, já. E ainda, sem fazer nada, ela fica mais magra ainda, ó. Tá mais magrinha ainda. Minhas pernas são magras. Ó, essa aqui é a perna normal. Tem um pouquinho de músculo, né? Pouquinho, também não é tanto. Mas aí, ó, a outra ficou parada mais de um mês. Aí imagina que a canela tá fininha, pô. Vergonhoso ver isso. É vergonhoso ver isso. Mas o pé tá indo bem já. Não tô sentindo dor, não tô sentindo nada já. Só tá fraquinho assim quando eu tento colocar ele no chão. Tá fraco assim. Tá molinho ainda. Tá mole, tá molenga ainda. Tá feio ainda. Mas já já tô de volta. E vou gravar aqui um pouquinho. Posso mostrar um trechinho do exercício que eu tô fazendo aqui, ó. Tô acabando já praticamente. Ah, o sol aí, desgraçado. Agora eu vou fazer aquelas flexões de prancha, né? Aquela flexão que bota o corpo pra frente, tipo uma prancha. Que pega peito e pega costa também. E pega ombro. Esse é bom para os caras que querem fazer prancha. Ou também querem fazer aquela levantada daqui pra cima. Esse exercício que eu vou fazer agora é muito bom. Vai ajudar bastante. Se você treinar umas 3, 4 vezes por semana, vai te ajudar bastante. Beneficiar em alguns truques que você queira fazer. Prancha, aquela levantada aqui pra cima. Vai te dar força também e vai te deixar também com a estética legal. E faz 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11. Oh. Aí bota o corpo pra frente, vem pra frente. Tô suado pra caralho. São 5 horas da tarde. Vou mostrar o circo aqui pra vocês um pouquinho. Não sei se dá pra ver, mas dá pra ver um pouquinho aqui. Lá fora. Ah!